Nada. Que é isso? Manifesto antigo. Muito tesouro. Capitão Avery. Você certamente já teve dias melhores. Achei alguma coisa. E a carta ainda está intacta. Nathan, dá uma olhada. O que achou? Grana de Libertália. Tem o símbolo do Avery aqui. Ele deve ter derretido o ouro, cunhado a própria moeda. Julgando por isso, e os manifestos nas estantes, o tesouro estava aqui. Sim. Mas o que importa é, cadê o tesouro agora? Ok. A gente sabe que teve uma briga lá fora. E aqui dentro. Será que os colonizadores roubaram? Não. Acho que eles tentaram recuperar o que era deles. Olha. É o Avery, Chu, fundadores de Libertália. Todos com a palavra ladrão. Não assassino ou tirano. Ladrão. Então, quando os colonizadores entraram aqui, o tesouro já tinha sumido. Sim, porque esses caras já tinham levado tudo que havia para levar. Piratas são sempre piratas, né? É, piratas são sempre piratas. Sei para onde foram. Quê? Onde? É o mapa? É, bem ali. É o nosso tesouro. É o mapa de Libertália? Certo. Segue até o outro lado da ilha e olha. Bem ali. New Devon. Peraí. Avery era de Devon, na Inglaterra? Pode crer. Cara, tem umas mansões enormes aqui. Cada uma delas tem um símbolo próprio. Claro, onde eles moravam. E se a gente escalasse a torre de vigilância? Só pra ver qual é. New Devon, aqui vamos nós. Agora, como é que a gente sobe ali? Ok, pronto? Ok, primeiro.
Levantar o lustre. Boa ideia. Parece surpreso. Só aceito o elogio. Obrigado. Beleza. Agora esse lugar tá chique. Vamos subir até lá. Por que você não tenta balançar até aquela corrente? Mandou bem, Tarzan. Com licença. Desculpa, Conda. Baldo. Quê? Você tá pisando no Baldo. Ah, tô mesmo. Beleza. Pra cima. Tô surpreso que as escadas estão intactas. Ei, ei, ei. Falar assim dá azar. Opa, falei cedo demais. Como eu disse. Nathan, tá vendo essa torre? Lógico. Não, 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 não!
nada. Só tava vendo se você não tinha caído pra morte. Quase lá. Ele tá mesmo animado. Quer carona? Eu adoraria uma carona. Vem, tá pronto? Pronto. Ok. Beleza. Achei alguma coisa. Ei, pra trás. Pega. Aqui. É tipo o cesto do corvo, né? Lá está, outro lado do rio. Bem, que tal a gente roubar dos ricos, hein? Ei, alguma passagem aqui? Ah, mais ou menos. Vamos. Quanto tempo você acha que vai levar para chegar em New Devon? Bom, algumas horas. Depende de quem ou o que a gente encontra no caminho. Nathan! Lança o foguete! Ah, merda! Meu Deus! Você tá bem? Ah, cuidado, anda! Meu Deus! Sai daí! Esses caras curtem uma explosão, né? Nathan! Aqui embaixo! Tô indo! Onde você está? Estou aqui embaixo! Vamos! Oh, meu Deus! Nathan! Onde você está? Estou aqui embaixo! Nathan! Nathan! Onde você está? Estou aqui embaixo! Vamos! Passou perto. Algo me diz que eles cansaram da gente. Sério? O que você acha isso? Aqui embaixo, rápido. Não espera, vá logo. Nathan! Nathan! Levanta, cara. Temos que ir. Temos que ir. Esse bolsinho.
Ok. Merda! Okay, pera. Ei, Nadir. Bom te ver. Ei, manga. Manga. Do que você tá falando? É a minha palavra de segurança. É sempre espertinho assim? Às vezes, sim. Sim. Você e seu irmão mostraram que são os melhores caçadores de tesouro da ilha. Que pena que não estamos do mesmo lado. Espera, ainda tem tempo. Confiar no Drake? Eu não caio mais nessa. Ei, para aí, vamos falar sobre isso. Ok, foi um pouco mais difícil do que eu esperava. Eu sei onde fica a saída. Depois de tudo, acha mesmo que eu vou deixar você ir embora? Seria a opção mais inteligente. Ah, qual é, Nadine? Sério? A gente sabe que você é valentona, mas nós somos dois. Acha que meus homens já não estão vindo pra cá? Eu só preciso ganhar tempo. Isso se eu mesma não acabar com vocês. Droga! Vai! Não aguento mais essa ilha! Não aguento mais ele! Não aguento mais você! Ah, não vai mesmo! Sai fora! Vamos, não faz isso! Você é rápida, mas não o suficiente. Ei, esquece ela. Vem, a gente tem que sair daqui o quanto antes. Merda. Opa, opa, opa. Todo mundo fica... Fiquem calmos, ok? Ah, que interessante. Nate? Samuel? Abaixe as armas! Todos vocês! Não. Rafe, ele tá nervoso. Ah, não liga pra ele, Nadine. Eles não matam ninguém a sangue frio. Não é o estilo deles. Apostaria a vida dela nisso? Vai em frente. Sam. Eu morro e vocês também. Que seja. Nem mais um passo! Quer dizer... assim? Sam, abaixa a arma.
Eu avisei. Vai logo! Vem! Acabou! Não atirem! Ninguém atira! Joga a arma. Acabou. Ok? Acabou. Não se preocupe, Nadine. Não é o estilo deles. O que eu posso dizer? Achei que ele não tinha coragem. Samuel. Tudo bem? Acho que já esperava por isso, né? Ei! Qual é, cara? Você nos pegou. Vai com calma. Vamos, você é um homem de negócios. Vamos chegar num acordo. Ah, acordo? É, queria saber no que tá pensando. Vai em frente, tô ouvindo. Tá. Só... Tá. Olha, quer achar o tesouro do Avery? Vamos ajudar você. E em troca, não mato vocês? É. Isso e uma pequena parte. A cara de pau desse cara. O suficiente para a liberdade dele, ok? Liberdade? Nathan. É. Ele cumpriu pena por nós. E deve muita grana pro Hector Alcazar. O cara que soltou ele. Oh, do que você tá falando, Nate? Hector Alcazar morreu num tiroteio na Argentina, uns 6 meses. Fui eu que soltei o Sam. Ah. Uau. O que ele te falou? Sam, que história você inventou? Alcazar? Sério? Você mentiu. Mentiu pro seu irmãozinho? Estamos perdendo tempo. Só um minuto. A verdade é que eu nunca deixei de procurar o tesouro de Avery. Mas sempre acabava num beco sem saída, sabe? Então eu soube que o nosso querido Samuel Drake... Um especialista em Avery. Estava vivo e passando bem. Não teve fuga nenhuma. Eu subornei o guarda da prisão e o seu irmão saiu pelo portão da frente. Ele passou os últimos 2 anos procurando a segunda cruz de São Dimas. Quer saber? Sempre esteve comigo. Não. É isso aí? Não é mentira. Ah. Sam, é mentira? Nathan. Ah, Sam. Ah, meu Deus. Não, não. Olha, o tesouro do Avery era nosso. Sempre foi nosso. Não, larguei minha vida por você. Aí, olha, Nate, se serve de consolo, ele me enganou também. Deu uma de Rodine pra cima de mim, te envolveu. E aquele velho na confusão, e eu não vou mentir, Sam, aquilo... Muito. Mas quer saber? Isso tudo é passado. Você não merece. Merece? Que eu saiba, somos todos ladrões nos metendo onde não devemos. Rafe. O quê? Acaba com isso de um jeito ou de outro. Senão eu acabo. Ah, ouviu a moça. Se perder uma pista, pode esquecer aquele tesouro. Você mesmo disse que sempre acaba num beco sem saída. Por que não admite o Rafe? Precisa de nós. É, tem razão. Tem meia razão. Só preciso do Sam. Pera, tá cometendo um erro, você... Rafe, não deu tempo! Ah, meu Deus. Nate. Ei, Nate! É. É isso, tá? Quem é que mora aqui? É, não faço ideia. Mas esse é o endereço. Tem investigado o lugar nos últimos dias. Vazio. E aqui estamos. Uau! Que
lugar imenso. Por onde a gente começa? É, talvez descobrindo como entrar. Aí a gente pode fazer um tour por aqui.